galera do meu canal William Luiz e muito mais está no ar. No vídeo de hoje a gente vai fazer experimentando a farinha de mandioca lá no Maranhão. Um amigo meu mandou essa farinha lá do Maranhão, um colega meu, né, que trabalha comigo, ele me deu pra mim experimentar. E hoje eu vou experimentar pra vocês e vou dizer como é que é o gosto. O gosto é diferente porque a nossa farinha é branca e a deles é amarela. Por isso eu achei tão estranho, né, gente? Mas vamos lá, eu vou abrir aqui e vou dar uma experimentada pra ver. Você gosta? Ela parece ser mais grossa, sabe? Ó, não sei se vocês conseguem ver. Ela parece uma farinha de milho, sabe? Mas eu acho uma farinha super fofa, entendeu? Eu não experimentei a primeira vez que eu experimentar agora. Ó, o cheiro é cheiroso, gente. Aí eles dizem que é farinha de mandioca seca. Ó, vou mostrar pra vocês. Estão vendo? Ela é bem seca. Vou experimentar para ver se eu vou gostar. É bem gostosa. Dá pra combinar pra fazer uma farofa. Acho que ficou uma delícia essa farinha. Ficou top. E eu só acho ela um pouco muito granulado grande. Eu tinha acostumado com aquela farinhazinha bem fininha. Então essa é enorme. Os grãos. Mas é gostosa do mesmo jeito também. Basicamente foi esse o vídeo de hoje, gente. Deixa o like, se inscreve no canal, compartilha, comenta e até o próximo vídeo. Se você gostar, já sabe. Vou voltar com esse quadro de experimentar outras coisas aí. Aguardem, hein, galera. Então, hoje foi experimentando a farinha de mandioca do Maranhão. Se vocês gostaram, já sabe. Até o próximo vídeo de amanhã e tchau. Tenha uma boa noite. Fui!